Pichu, Zezinho Barro! Zezinho Barro! Zezinho Barro, sucesso, sucesso, sucesso. Só você não vê. O quê? Finge que não sabe que eu estou sofrendo por causa de você. Sonhos que não vêm, luzes da cidade. Eu me sinto só por causa de você. Sucesso, sucesso, Zezinho Barros. Esse é o cara! Eu te quero tanto, tanto que nem sei dizer que a felicidade pra mim é nunca perder você. Peço pra uma estrela sou ninguém sem você, e não há você sem mim. Eu te quero tanto, tanto que nem sei dizer que a felicidade pra mim é nunca perder você. Peço pra uma estrela pra te convencer, enfim, que eu não sou ninguém sem você, e não há você sem mim. Que eu não sou ninguém sem você, e não há você sem mim. Que eu não sou ninguém sem você, e não há você sem mim. Programa Festa Popular com Nerivan Silva. Mais um sucesso! Zezinho Barro! Ela não larga eu, e eu não largo ela. Uia. Ela não larga eu, e eu não largo ela. E quando eu chegar lá em casa, eu vou fazer amor com ela. Ui, ui, ui. E quando eu chegar lá em casa, ui, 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 eu vou fazer amor com ela. Ela não larga eu, bem. E eu não largo ela.
dia e show para o Brasil. Sucesso, Zezinho Barros. Ela não larga eu e eu não largo ela. Ela não larga eu e eu não largo ela. E quando eu chegar lá em casa, eu vou fazer amor com ela. E quando eu chegar lá em casa, oi, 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 eu vou fazer amor com ela. Na boca da minha mulher, sei que eu não valho nada. E hoje vai rolar briga quando eu chegar em casa. Depois da briga eu chego bem pertinho dela, chamo ela de benzinho, ela vem me abraçar. Eu vou fazer amor com ela. E quando eu chegar lá em casa, eu vou fazer amor com ela. Alô, Marcinho Cassione. Alô, Fuscão. Da CD Center do Brasil. Aquele abraço. Zezinho Barro. Legal, Zezinho Barros, tudo tranquilo? Tudo na Santa Paz? Tudo na Santa Paz, né? Legal. Aliás, agora em fevereiro, dia 17, aliás, dia 3 de fevereiro agora, tem Zezinho Barros no Mandala, você não sabia, tá sabendo agora. Dia, é, aqui, viu, Célio, é assim, o cantor não sabe, sabe no palco. Mas eu já tava sabendo. Já tava sabendo. Dia 3 de fevereiro, no Mandalas, em Diadema, Encontro dos Baianos. Olha! Zezinho Barros, Busão do Forró, Bonde dos Playboys. E quem mais aí? Quem mais lá? Quem mais, Edmilson? Cachoeira da Seresta. Dia 3 de fevereiro, dia 17, dia 17. Encontro dos Baianos em Piracicaba, olha, e São Pedro. Busão, Zezinho e Cachoeira. Vamos botar aí, 3 de março, nós estamos em Amparo com o Encontro dos Baianos. Amparo, assiste a gente, fantástico, pesqueiro lá em Amparo, no centro de Amparo, Zezinho Barros, Cachoeira e Busão. E no mesmo dia 3 de março, lá em Jarilu, o segundo Encontro dos Baianos. Maravilha, vai ser muito forró, muito brega, muita música sertaneja pra galera curtir. Tamo juntos, é um forronejo, né? É isso aí, maravilha. Nerivan, eu quero falar a respeito dessa música que eu cantei, essa última. Essa música tá estourada em todo o Brasil. O Fernando Pisadinha. Fernando Pisadinha e a pedido da CD Center do Brasil, que é o Marcinho Cascione e o Fuscão, pediram pra mim gravar. Tá, eu gravei, ficou legal. Está vindo aí a coletânea, Zezinho Barros, às 20 mais, 2018. Tamo junto e misturado. Legal, meu garoto. Direto de Exu. Pra todo o Brasil. Quiser contratar Zezinho Barros, liga pra NS3. É. Lembrando, inclusive, mãe viajou lá pro Exu. Mãe tava aqui em São Paulo, viajou ontem pro Exu. Ela falou que o bode tá lá esperando. Bode. Faz 20 anos que ele preparou um bode pra nós comer lá em Exu. Ele já virou pai de chiqueiro já. Pai de chiqueiro. Tatão, vamos lá comer esse bode. Já virou pai de chiqueiro, viu? É, vocês estão convidados a comer o bode lá em Exu. E conhecer o Museu do Gonzagão, conhecer a terra do Zezinho Barros, conhecer tudo lá de Exu, tudo que o Gonzaga deixou tá lá no Museu do Gonzagão, lá em Exu. Conheça Exu, conheça a minha terra natal. Aí, legal. Tamo junto. Maravilha. Vamos aplaudir, legal. Zezinho Barros. Oba! É. E vem cantar agora música do DVD aqui no Festa Popular, onde você vai ver aquela mistura bem legal. Vem pra cá, Busão do Forró! Busão do Forró! Quando ele se apaixona, bate o toco, paixão.
Garcia. O céu do forró. Já pedi meu coração pra sair dessa ilusão. Mais um sucesso! Aqui começa mais uma nova história. Usando o forró! Em nome de NS3 Eventos! Yeah, yeah. Quem sabe canta comigo, vai! Ela sente saudade. Viagem do sucesso. Forró 2018, DVD, as imagens, falo por si, DVD aí já nas lojas. É o show, é a turnê 2018, né, Davi? Bom demais, hein? Bom demais. Agradecer ao pessoal que curte a gente aí, né? Nas redes sociais, pelo Brasil onde a gente passa. Obrigado pelo carinho de sempre, né? É, tá aí, Busão, agora em março vai fazer Rio, Minas também, né? Vai viajar, começar aí o DVD, aí tá rodando. E Júnior já sabe que é Bahia lá direto, né? Bom demais, hein? Jaqueline Zuriano, já foi na Bahia? Ainda não. É agora, mas não vai
passear não, vai trabalhar, viu? Trabalhar. Mas viu? Enquanto nós trabalhamos, nós passeamos junto. É, foi os dois. Tá vendo, Tatão? Ela já foi no Bahia, sim, que eu vi. Como é que é? Ela falou que não foi no Bahia, mas foi que eu fui almoçar lá e ela tava lá almoçando. Tá vendo aí? No Bahia. Esse DVD é o DVD 2018, do Busão do Forró. Agora teve um momento cabaré também, né? Isso aí, cabaré do Busão. Foi legal, hein? No meio, e é o show, né? O legal que esse DVD é o show. Porque às vezes o artista grava e aí o que tem lá não é o que tem. O pessoal pode chamar eu de quadrado, de jumento, chama o que quiser. Mas o que você vê é o que é. Se você não gostar, né? É o que é. Eu acho que é legal o artista fazer o que ele faz no DVD e fazer lá no palco. Uma coisa, 90%, como o Davi fala. Sim. 90% é o show e é o DVD. Sem dúvida, porque eu acho assim, que a gente grava um CD, um DVD, tem que chegar lá e mostrar a cara do Busão, né? É. Não mostrar aqui que o cara, ó, canta a música lá do... Do Amado Batista, se tá no show, a gente faz. Lógico, né? Faz na aí, hora. Aí teve um cara aí que tava no show, Leonardo, falou pra mim que tava no show, aí ele começou a cantar e o cara toda hora gritava. Gritava pra ele. Que, como é o nome daquela dupla? Caramba, esqueci. Do Marquinho. A dupla sertaneja, é famosa, é eu que esqueci o nome. E toda hora gritava pro Leonardo cantar a música do cara. Leonardo disse quase. Ô meu filho, vá no show dele, você vai ouvir a música dele. No meu, você vai ouvir minhas músicas. E agora eu vou pedir para o Busão do Forró fazer aquele momento. O momento do cabaré do Busão que tá no DVD e tá no show. Vai! Opa! Essa vai para todas as mulheres que estão presentes, né? Hoje estão mandando tudo aí, né? Opa! Tenho aqui algo que grita e que acredita nesse teu olhar. Tenho aqui dentro do peito algo sufocado que quer se esconder. Tenho tantos sonhos, tive tantos medos, mas tenho que prosseguir. Sei que nada será fácil quando o dia vai. Olha só, meu companheiro, hoje a moda é outra, os tempos mudar. A mulher é independente, bebe, bate, joga o homem pra fora. Homem que se atreve como antigamente, atrair e virar as costas. Hoje diferente, é a mulher que bate na sua cara a porta. Era, menino! Ô, Jaqueline, como é bom, né? Essa música é pra aquelas mulheres que deram a volta por cima, viu, só? É o mesmo que calou os segredos que não voltam mais. Mesmo que esse amor arranque o conto de fadas que eu sonhei lá atrás. Hoje sinto muito, não sei de que sente. Vem a fila risador. Hoje a mulher carente aprendeu com a vida disfarçar. Se atreve como antigamente.
diferente é a mulher que bate na sua cara a porta. Hoje tudo é diferente, é a mulher que bate na sua cara a porta. Ô, Sudário, vem cá. Aquela música você regravou do Fernando Mendes. Fernando Mendes, né? Fernando Mendes, né? Vamos cantar ela? Vamos lá, vamos lá. Vamos para o intervalo, Sudário cantando. Ó, que clássico que ele gravou. 2018, Cadeira de Roda. Fernando Mendes, na voz de Sudário. 2018. Alô, Sudário Mogas. Alô, Luciene. Sentada na porta, em sua cadeira de rodas ficava. Seus olhos tão lindos, sem ter alegria, tão triste chorava. Mas quando eu passava, a sua tristeza chegava ao fim. Sua boca pequena, no mesmo instante, sorria pra mim. Aquela menina era a felicidade. Eu tanto esperei, mas não tive coragem. E não lhe falei do meu grande amor. E agora por onde ela anda eu não sei. Hoje eu vivo sofrendo e sem alegria. Não tive coragem bastante pra me decidir. Aquela menina em sua cadeira de rodas, pra ver novamente sorrir. Sentada na porta, em sua cadeira de rodas ficava. Seus olhos tão lindos, sem ter alegria, tão triste chorava. Mas quando eu passava, a sua tristeza chegava ao fim. Sua boca pequena, no mesmo instante, sorria pra mim. Aquela menina era a felicidade que eu tanto esperei, mas não tive coragem. E não lhe falei do meu grande amor. E agora por onde ela anda eu não sei. Hoje eu vivo sofrendo e sem alegria. Não tive coragem bastante pra me decidir. Aquela menina em sua cadeira de rodas, eu daria pra ver novamente sorrir. Hoje eu vivo sofrendo e sem alegria. Não tive coragem bastante pra me decidir. Aquela menina em sua cadeira de rodas, tudo eu daria pra ver novamente sorrir. Ele pra cantar é radialista, é cantor Zé Roberto Show. Mais um produto aí, Produções. Que maravilha! E me deixou sozinho, sem ter amor e sem carinho. Agora é tarde, sai da minha vida, vai embora, sua malvada e fingida.
mentiu, dizendo que gostou de mim. E agora me deixa sofrendo assim. Pois eu lhe digo com toda certeza, vai embora e não faz eu perder a cabeça. Não quero mais você na minha vida. Vai embora, diga adeus na despedida. Não quero mais você na minha vida. Pra não lembrar que você foi um dia a minha querida. Sucesso, sucesso, sucesso. Sucesso, sempre sucesso. Essa música é do Luiz Carlos do Pandeiro, compositor do Zeca Pagodinho e do Dicró. Inclusive esse rapaz, ele tá numa pior, entendeu? Aí ele me deu a música, eu falei, vou fazer, vou gravar a música. Aí eu gravei a música dele. Legal. Ficou e bom. A gente tá tocando bastante no e rádio. E você tá na rádio? Rádio Regional FM de Barueri. Qual os horários do programa? Lá é das 10 a meio-dia, aos domingos. Aos domingos, Zé das Roberto 10 Show, a meio-dia. É, encontro com o passado, né? Nós tocamos de tudo, anos 60, 70, 80, 90. Tocamos Nerivan Silva lá direto. Você falando no programa, Zé Roberto. Não, Nerivan Silva. Não, eu não toco. Tá tocando busão. Eu não canto. Mas... Você canta, você e a Jaque gravou uma música linda. Que eu toco lá. Tá, e o pessoal gosta, rapaz. Ah, cadê? Tem a música aí que a Jaque. Tem a música que a Jaque cantou mais eu aí? Eu tenho tocado lá. Eu mesmo falo essa ele. Música, é. Você. Olha, ó. É minha vida. Essa música é linda, ficou maravilhosa vocês dois cantando. Você é meu tudo. Pode soltar, rapaz. Tá com medo? Você é sensacional. Tá bom, chega. Você tocou. Encontra esse CD de Nerivan Silva no Iraque, na Turquia, na Coreia do Norte e na Coreia do Sul. Custa 10 mil reais, deposita 5 na minha conta, você se vira pra buscar o CD lá. E a música ficou bonita, parabéns ficou bonito, pra você e pra Jaque. Essa junto. Música, nós toca lá, o pessoal fala, mas é o Nerivan Silva e a Jaque. É o Nerivan Silva e a Jaque. Tá bom, rapaz, tamo junto. Mas tá legal. Quer deixar o bom contato? O busão do forró tá tocando direto lá. Tocando lá, no né? Zé Pernambuco. Vitamina, berrando, que lá. Nem boi. É aquela, você só quer socar, aquilo lá é sucesso. Boa. Quer socar, você só quer coisar. Coisar, é. Coisar. É, um abraço, Zé Pernambuco. Zé Pernambuco. Muito obrigado. Que Deus lhe abençoe por tudo que você tá fazendo comigo. Me dando essa bacia d'água. Não. Que não é fácil, não. Bacia d'água é apagar, pô. É apagar o fogo. Tem que tocar fogo pra andar toca mais pra frente. Porque é maravilhoso. Tamo obrigado junto. Por tá estar bom. Na festa popular. Uma obrigado. Boa tarde, um bom sabadão pra todos. Tamo junto. Aí. Obrigado, gente. Vamos aplaudir Zé Roberto Show. Ei. Vem aí. Quem? Rosito de Paulo, Brasil. Rosito de Paulo. Sucesso. Sucesso, sucesso. Amor, estarei sempre a te esperar. Se você me entender, o que tenho
sem nenhum mistério. Amor, estarei sempre a te esperar. Tenho esperança, tenho confiança que você vai voltar. Um dia vou dizer que sou feliz, porque pra sempre você voltou. O tempo passou, mas nunca apagou tudo que ficou de um verdadeiro Pereira.
Dá uma chance pra ele. Esse Pereira não tem jeito. Nem mesmo nos teus sonhos existe algum artista que te ama tanto assim. Noveleira, eu te amo. Noveleira, acredite em mim. Nem mesmo nos teus sonhos existe algum artista que te ama tanto assim. Noveleira, eu te amo. Noveleira, acredite em mim. Aqui é só toca sucesso. Legal, legal. Rosito de Paulo. Tudo bem? Tudo tranquilo? Tudo bem. Tudo na Santa Paz. 2018 a mil por hora. 2018 no Nerivan com muita força. Muita legal. Cara. Tamo juntos e misturados. Fala, Jeguinho. Eu achei essa música muito bonita. Foi? Essa homenagem pro Pereira que ele fez. Não é o Pereira lá? O Pereira. É o Pereira, eu te amo. Pereira. É, eu, uai. Esse Jeguinho. É. Nerivan, essa música tem uma longa história. Essa música eu gravei ela 35 anos atrás. Essa música era do Edson Vander. Antes de ir pro Pará, ele deixou pra mim, eu gravei há 35 anos atrás. E agora a gente voltou. Relançou ela. É, relançou. Com uma versão nova feita pelo Dr. Silvana. E sim, aê, tamo junto. Rock dos anos 80. Quer deixar assim. Um telefone? É, vou deixar assim. É, 021-99-226-0014. E quero dar um abraço lá para Manaus, com radialista, cantor, que dá uma força muito grande lá para gente. Lá em Manaus, galera de Manaus, sempre ligadinho com a gente. Billy Marcelo. Lá de Manaus. Maravilha. E também o Ricardo do Rio de Janeiro, um cantor e compositor. Todo mundo do tá Rio curtindo junto. Festa popular. Ricardo Leno. Beleza. Valeu, obrigado. Vamos aplaudir Rosito de Paulo. Oba! Ó, vem aí o rei do Brega. Eba. Edson Vander. Edson Vander. Dividir os bens, tudo que eu tenho e tudo que tens. Bota a casa à venda, bota a casa à venda. Os direitos são iguais, nem mais pra mim, nem menos pra você. Ninguém vai ganhar, ninguém vai perder. Bota a casa à venda, bota a casa à venda. Interesseira ficou comigo pra vender o que eu tinha, para viver de boemia e orgia, de violão, boates e cabaré. Oi! Cabaré. Interesseira ficou comigo pra vender o que eu tinha, mesmo sabendo que já não eras minha. Se apossou de tudo, mas me deixou a paz. Ai, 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 ai. O negócio é vender a casa. O sudário vende pra você, vai. Sucesso, sempre sucesso. Interesseira ficou comigo pra vender o que eu tinha, para viver de boemia e orgia, de violão, boates e cabaré. Cabaré. Interesseira ficou comigo pra vender o que eu tinha, mesmo sabendo que já não eras minha. Se apossou de tudo, mas me deixou a paz. Bota. Ah.
quero mais saber de você. Bota a casa à venda. Lançamento. Bota a casa à venda. Bota a casa à venda. Que eu não quero mais viver com você. Interesseira, ficou comigo pra vender o que eu tinha, mesmo sabendo que já não eras minha. Se apossou de tudo, mas me deixou a paz. Bota a casa à venda. Bota a casa à venda. Bota a casa à venda. Que eu não quero mais viver com você. Aqui toca o seu sucesso. Mais um sucesso! Começa a dançar com o artista, ele agarra no microfone, ele quer tomar o microfone do cantor. Ele quer cantar e apresentar. Ele quer cantar. Você, agora, além de querer apresentar, quer cantar na Guarda Oeste Suburbana. Hoje eu tô bem vestido. Tô bem vestido hoje. Foi presente
Essa roupa aqui, quem me deu de presente foi o Ari. O Ari? O Ari, obrigado, é meu fã. Esse é meu fã. Obrigado, Ari. Obrigado, tá? Ô, Rosito, pega o microfone aí. Rosito, eu tô vendo que você tá correndo zero risco de perder o seu artista para o Ari. Olha, mas não é perder, não. É perder assim, porque ele quer algo a mais com o Edson Vander. Você viu? Eu também acho. Ele também tá acho. Dando camisinha pro Edson Vander, cueca. Camisinha, calcinha. Aí, você fica acusando seus amigos, mas eu acho que ele é, Tatão. É. Ele fica jogando para cima dos outros, não. Não vai responder nada. Tchau. Não vai. Tatão, é ou não é? E agora? Você tem dúvida quanto eu a não, isso? Eu não tenho, não. Carapicuíba toda sabe. É verdade. Carapicuíba. Ô, Nerivan, tocou uma música há pouco tempo aí que ele lembrou de um velho amor dele, chamado Zé Ulrich. Ele falou pra mim. É. Ah, é verdade. Calma, não vou responder nada. É, como é o nome do amor da vida do aí? É, lembrou e ele fazia uma micaja pra mim, tá? Eu não entendi. Zé Ulrich. Zé Ulrich, o homem da vida do Aí. Gente, você de Carapicuíba, você conhecia o grande amor da vida do Aí? Zé Ulrich, você está em algum lugar em Carapicuíba? Ele está em Carapicuíba? Com certeza. Não, ele é de Itapetininga. Mas você precisa ver o tamanho do homem, dá uns 2 metros. Nossa! É assim, ele gosta de homem não grande. Não precisa é assim responder que ele nada gosta. Aí. Ai, é ficou assim com que ciúme. Ele gosta. Tá com ciúme aí, ó. Tá, ficou com ciúme também? Ficou com ciúme. Tô com ciúme. Ah, tá vendo? Ô, Zito, seu artista... É, mas eu tô cuidando dele. Tá cuidando dele. Tá bem cuidado ele. Tá bem cuidado. Não vai querer, ficar contigo, não. Tamo junto. Ó, tá muito longe. Caravana Festa Popular... Aniversário da cidade de Poá, de Suzano, de Itaquá. Vamos estar juntos, tá bom? Com certeza. Tamo junto. Muito obrigado. O rei do brega, Edson Vande. Valeu, Rosito. Vem aí a nova revelação da música brasileira. O garotão Karl Marx Brasil. Oba!
Sucesso. Oba! Legal, Karl Marx, vem pra cá, Karl Marx. O garotão. É, agora surgiu o garotão. Ah, o garotão. O velhinho tá inspirado, hein? Tá o pai, tá o filho. O velhinho não dorme em serviço, não. Tem que puxar o pai, né? É, tá certo. A escola tá ali. A escola tá aí. O velhinho, algodão. Segura o velho. Tamo junto. Esse CD vem de quantas faixas? Vem com 13 faixas, tudo inédita. Esse é um projeto que meu pai... E nessa pegada, né? É, tudo nessa pegada. O Chicote Estrada. Olha, eu conheço seu pai há muitos anos. Eu nunca vi ele tão empolgado com esse projeto como você, viu? Não, então, eu também... dê o máximo de si, que eu sei que você tem talento, porque ele tá com vontade e vai mesmo, né? Tá bom demais. Não, esse projeto, eu quero agradecer a meu pai, através dele, que começou a surgir. Agradecer o pessoal lá no Nordeste, do Pernambuco e da Alagoas. Daniel CD, o Moral... Chiquinho de Lagedo, do Pernambuco, a galera tá estourada lá. Legal. Eu passei 15 dias lá, mas tá um estouro. Bom demais, bom demais. Quem quiser contratar o Karl Marx, qual é o telefone? É 98737-7141. Falar com o algodão. Com o velhinho algodão. É, segundo velho. É, com o velhinho algodão. Tamo juntos e misturados. Junto e misturado. Vem pra cá todo mundo pra gente encerrar o programa. Bem legal aqui, vem pra cá. Vem pra cá, Karl, fica aqui. Antes, prepara tudo aqui. Um time de primeira. Cadê? Ô, Sudário, fica de lado, que esse papo seu de quer fazer mais dois meninos. Toma cuidado. Dá medo. Menina, toma cuidado com ele aí, tá? Fica perto da Luciene, porque aqui já tá em casa. Isso, faz os três logo, é tu mesmo que vai dar. É. Vai gostar de fazer menina aí, sim, na tua casa, viu? Viu, Nerivan? Eu quero agradecer você pelo convite, por estar me trazendo aqui, fazendo esse lançamento do meu CD. E agradeço a você mesmo de coração. Tamo junto. Misturado. Espero que aqui seja pé direito. Muitos artistas já passaram por aqui, alguns não lembram, outros lembram. Né? Vou falar, tem um bocado, né? É, não que me deve nada, mas lembrar, ó, eu passei no Festa Popular, né? Simone Simaria, não é Léo Magalhães, não é Tairone, quem mais? Não é Cavalheiro do Forró, quem mais, Cleito? Quem mais? Quem? Cleito, tô na mídia, quem? Aviões. Aviões? Quem? Wesley, como garota safada. Não é dinheiro não, gente, ó, deixa eu falar pra você que é artista, que estourou, que passou pelo meio de forró, que tá ganhando milhões, Deus ilumine que você continue ganhando, não milhões, trilhões. Não tenha vergonha do seu passado, fale o que por onde você passou, que é orgulho, tá bom? Errar é humano, isso aqui não é erro não, é um acerto. É o programa que abriu as suas portas. Então não precisa não. Você, eu gravei o Nerivan, o Amigo do Forró, o Festa Popular, o programa Nerivan Silva. Porque se um dia, espero que não aconteça, você caia, eu vou estar de braços abertos para receber você com muito carinho, tá bom? Gatinho. Negócio de gatinho tá pegando, né? Você tá um gatinho, você viu aí? Olha pra aí, não agarra, mulher. Tu vai fazer mais cinco meninos. Não vai nessa. Vamos cantar? Vamos embora. Você é de que cidade em Pernambuco? Eu sou de Lagedo. Lagedo, seu pai também é de Lagedo, é, né? É, de Lagedo. Foi tudo feito lá, não, você foi feito em São Paulo. Não, fui feito lá e você me criei aqui em São Paulo. Aí me criei aqui em São Paulo. Ah, entendeu, tá bom. Algodão, pra quem não conhece, é um cantor, né, que é o Seguro Velho. Tem música com quem gravou música sua, Algodão? Saia Rodada. A banda Mulher do Motel, Cavaleiros do Forró, Brasas do Forró. Tá rico, ganhou muito dinheiro já de direitos autorais. Vamos enriquecer mais. É, tem que ganhar mais, se Deus quiser. Gente, obrigado pela audiência. Até o próximo sábado aqui na Rede NGT, Nova Geração de Televisão. Às 15 horas tem programa Festa Popular. É o nosso encontro, viu aí? Eu tô falando, você fica fofocando. Dá pra você prestar atenção aqui? Esse cara dá trabalho, rapaz. Bubinho, pega 3 carros na agência dele, toda vez que ele cometeu uma infração aqui, tá bom? Vamos conferir o garotão Karl Marx no Festa Popular e até o próximo sábado! Oba!
falei com jeitinho, pra ninguém perceber. Levei lá pro escurinho, só vai dar eu e você. E a galera que viu, ficou de ti, ti, ti. Eu não quero nem saber. Ela chamou para dançar. Eu sou casado, não deu pra disfarçar. É sucesso! É Cal Max ao vivo. O garotão, o garotão. Estourou, estourou, estourou. O garotão. Mas eu falei com jeitinho, pra ninguém perceber. Levei lá pro escurinho, só vai dar eu e você. E a galera que viu, ficou de ti, ti, ti. Eu não quero nem saber, eu quero você pra mim. Ela chamou para dançar. Eu sou casado, não deu pra disfarçar. Eu sou casado, não deu pra disfarçar. Aqui só toca sucesso. Programa Festa Popular com Nerivan Silva.